show. Cortina. Acabou. Ah, é show! Show! Mas a tia não vai pôr ela. Não pegou fogo. Não filmou. Tem não tem problema. Quer que cante? De novo? Para você. Nessa data querida, muita felicidade. Parece que estou nos planetas. Sai daí! Não, você tá molhado! Vovó! Não, seu nome! Olivia! Você não sabe o